Isso vai doer um pouco. Pronto, acabou. Agora haverá uma batalha com os germes no seu corpo. Como assim, germes? É, os germes que estavam aqui. A vacina que eu tomei tinha germes nela. Doutor Koala, você disse que é injeção que previne os germes. É, eu quis dizer... E qual é o sentido? Por que nós nos vacinamos, então? Johnny! Tony! Por que será? Vamos explicar! Chupi, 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 chup! Vacinar pra prevenir! Chupi, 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 chup! Johnny Tony, vão te ensinar! Johnny Tony! Yeah, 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 é vacinação! Yeah, yeah, yeah! É a proteção, yeah, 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 é vacinação, yeah, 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 é a proteção contra os germes. O que há dentro da vacina? Olha essa injeção, germes enfraquecidos. Quando nós somos vacinados, as células imunes deixam os germes mais fracos. Vamos lutar e nos lembrar. Nós produzimos anticorpos juntos. Vamos lutar e nos lembrar. Nós produzimos anticorpos juntos. Vacinação, é vacinação. Yeah, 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 é a proteção. Yeah, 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 é vacinação. Yeah, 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 é prevenção contra o germe. Estamos em toda parte. Nem importa onde os germes estão, o nosso corpo vai combater os germes malvados. Vamos lutar e nos lembrar. Nós produzimos anticorpos juntos. Vamos lutar e nos lembrar. Nós produzimos anticorpos juntos. Vacina, é vacinação. Uau! Então o meu corpo já tinha treinado com os germes enfraquecidos antes! É isso mesmo! Agora os anticorpos do seu corpo irão protegê-lo! Oh! Vocês são tão inteligentes! Então, quem será o próximo a se vacinar? Juni? Tony? Ok! Tony primeiro!